Bom dia a todos, eu sou a Carmen Silvia Bruneira Domingues, eu sou médica pediatra, eu sou sanitarista, mestre em ciências na área de epidemiologia e coordeno as ações para eliminação da transmissão vertical do HIV e da sífilis no Programa Estadual de STA do Estado de São Paulo. Eu também sou consultora do Departamento de Doenças de Condições Crônicas e Infecções Sexualmente Transmissíveis do Ministério da Saúde. É um prazer, né? Tem que falar novamente, né? é um prazer estar com vocês, iniciando um novo ciclo de webinars. E, nesse novo ciclo, nós teremos quatro webinars. Todas elas serão sobre transmissão vertical do HIV, e o tema da primeira webinar não podia ser diferente, que é como a gente sempre fez o ano passado para a Sífilis, é sobre vigilância epidemiológica da transmissão vertical do HIV. Nós lembramos que esse evento está sendo gravado e estará disponível no site do CRT Aids, né, do site do CRT da STAids. É, como as outras webinars do ano passado, as 10 webinars de sífilis, também estão disponíveis lá no nosso site. Antes de iniciarmos, eu gostaria de agradecer, em nome do Programa Estadual de STAids, toda a equipe da Sala de Situação e a equipe do Núcleo de Logística de Eventos e Comunicação Interna do CRT Aids, que tem nos ajudado no suporte técnico e administrativo dessas webinars. Também agradecemos as duas palestrantes que gentilmente aceitaram o nosso convite. Né? Estão presentes aqui na sala de situação. A, a minha esquerda está a doutora Milva Afonso, que é médica e infectologista da Gerência de Apoio Técnico do Centro de Referência e Treinamento das STAIDS e Programa Estadual de STAIDS de São Paulo. E aqui à minha direita está a doutora Sonome Miriam Iano Taquita, odontóloga, que atua na gerência de vigilância epidemiológica do Centro de Referência e Treinamento de STAIDS e Programa Estadual de de São Paulo, e vem trabalhando com a vigilância da gestante HIV e da criança exposta. As perguntas podem ser colocadas no chat e serão respondidas no final, após as três apresentações, tá? Nós vamos ter três apresentações. Lembre, uh, lembrem também, chamar a atenção para vocês, lembre de realizar a inscrição no link, Apresentado na página do YouTube, para poder receber o certificado de participação da sua webinar. Então, nós vamos começar com a primeira apresentação, que será sobre vigilância da gestante HIV, e quem vai fazer essa apresentação sou eu mesma, tá bom? Então, vamos lá. Só um minutinho que eles estão colocando minha apresentação na tela. Não, eu preciso... Eu não enxergo daí, não. Tem que estar na minha tela aqui. Ah, pronto. Aqui. Posso passar? Eu vou aqui, enquanto vai... Ah, é muito ruim para mim. Então, nós vamos falar sobre a vigilância epidemiológica da transmissão vertical do HIV. Próximo slide, por favor, e nós vamos falar sobre a vigilância da gestante HIV. Próximo. Bom, não dá para começar a falar sem falar primeiro dos, da detecção né, dos casos e da taxa de detecção de gestante HIV no estado de São Paulo, né? Uh, nós estamos observando que no estado de São Paulo, entre 2007 e 2020, nós tivemos 17.924 gestantes é, notificadas no estado. Né? Sendo que a taxa de detecção Ela tem se mantido estável Em 2017 ela estava em 2,5 gestantes Para cada mil nascidos vivos Mas se observarmos a partir de 2016 Ela, ela está se mantendo em 2,1 gestante Para cada mil nascidos vivos Inclusive até 2020 Então há estabilidade nessa taxa de detecção A gente não tem tido um grande aumento Está mais ou menos se mantendo o número de casos né? Próximo me avisa quando eu puder passar, porque eu prefiro. Posso passar já, não? Bom, eu não estou podendo passar, eu estou pedindo para eles estarem passando para mim, tá? Mas eu sou uma pessoa que gosto de passar meus slides, porque eu brinquei com isso, que eu tenho muita movimentação nos slides, né? Quando a gente olha o percentual de gestantes notificados, segundo aquele momento do diagnóstico, é, e ano de diagnóstico também no Estado de São Paulo, nesse período de 2007 a 2020, a gente observa que nos três últimos anos, de 2018 até 2020. A proporção percentual de gestantes já sabidamente HIV positiva antes de ficarem grávidas tem se mantido em torno de 68%, mais ou menos. Tá? Então, 68% das nossas gestantes já eram sabidamente HIV positivas antes de, de de ficarem grávidas. Tá? Já eram pessoas que já viviam com HIV, mulheres que já viviam com HIV. Cerca de quase 30% fazem o diagnóstico do HIV durante a gestação, no pré-natal. Próximo. Em relação ao trimestre da gestação de notificação, trimestre porque assim aqui é, é mais ou menos assim quando você faz a notificação da gestante tem aquele momento que você preenche naquele momento que eu estou notificando em que trimestre da gestação que ela está. Então a gente observa que quase 60% e torno de 60% das gestantes são notificadas elas estão no primeiro trimestre da gestação, 22% no segundo trimestre e 15, quase 16% no terceiro trimestre, esse percentual em 2020. A gente observa que vem aumentando a, a notificação das gestantes no primeiro trimestre da gestação. Próximo. Próximo. O percentual de gestantes, agora em relação à cobertura de Tarve, a gente tem que chamar atenção e também a nossa cobertura de tarve, também, na gestante, no pré-natal, ela também está se mantendo. Vocês podem ver que essas barras escuras, marrom, está se mantendo estável. A gente parece que não consegue avançar do patamar que a gente vem. Né? Nós estamos com uma cobertura de 90%, 92% desde 2017, e isso está se mantendo. Só que se a gente quer pedir a certificação. Tanto de eliminação quanto da. Da, da, de selo ouro, prata ou bronze, a gente precisa ter uma cobertura de tarve maior. Para a eliminação na transmissão vertical do HIV ou para o selo ouro, a gente precisa ter uma cobertura de tarve na gestação, no pré-natal, maior ou igual a 95%. Se for para o selo bronze ou para o selo prata, maior ou igual a 90% que o município precisa. Então, o que, que acontece, né? A a, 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 essa cobertura é um dos indicadores de processo. Então, isso é muito importante, a gente melhorar essa cobertura. E essa cobertura está nesse patamar, vocês vão ver por quê. Eu já posso, eu posso passar? Próximo. Vocês vão me desculpar, mas assim, eu fico muito confusa quando eu não posso passar minha apresentação, quando eu dependo dos outros. Né? Então, então, vamos lá. Desculpa, nós tivemos um probleminha técnico aqui. Bom. Então, então, como vocês viram, a gente precisa melhorar a nossa cobertura de tarde na gestação. Depois eu vou falar para vocês que essa cobertura está em 90%, 92%, não é só porque vem na ficha de notificação, não. É porque a vigilância epidemiológica do programa estadual desenvolve um trabalho árduo em cima disso. A gente vai falar para frente, tá? Então. Olhando a taxa de detecção em relação aos departamentos regionais de saúde do estado de São Paulo, a linha amarela a gente observa que a taxa de detecção da gestante no estado de São Paulo, que está em 2,1 por cada mil nascidos vivos em 2020. Mas nós temos aqui é, algumas, como vocês podem olhar. Algumas DRS, como a Baixada Santista, que tem uma taxa de detecção um pouco maior do que a do Estado, em 2,9 gestantes para cada mil nascidos vivos, Piracicaba, com 2,6. Grande São Paulo, que são todos os municípios da Grande São Paulo, em 2,5%, e São José do Rio Preto, com uma taxa de detecção de 2,3% gestantes para cada mil nascidos vivos. As demais DRS elas têm uma taxa de detecção abaixo do estado de São Paulo, e chama atenção Bauru com a menor taxa de detecção de gestante HIV em 2020, com 0,8% gestantes para cada mil nascidos vivos. A vigilância da transmissão vertical do HIV ela é composta ela tem vários componentes então a gente vou, vou chamar atenção agora porque ela, ela tem vários componentes que nós precisamos trabalhar arduamente primeira coisa é o diagnóstico de uma gestação HIV então a gente precisa trabalhar na questão da oferta de teste para o HIV durante o pré-natal tanto no primeiro quanto no segundo quanto no terceiro trimestre e quem puder realizar no segundo trimestre é importantíssimo que seja feito também tá então, a oferta de teste para o HIV durante o pré-natal oportuniza um diagnóstico de uma mulher que não era sabidamente HIV positiva antes da gestação. Outro, outro fator importante é a notificação dos casos de gestante, no SINAN. Se a gente não conseguir ter a notificação dos casos como elas devem acontecer, a gente não vai conhecer os casos, e com isso a gente não consegue trabalhar adequadamente o agravo. O monitoramento da carga viral durante o pré-natal até o parto. Isso é fundamental para evitar uma transmissão vertical do HIV, é a vigilância do monitoramento da carga viral. A gestante tem que ter carga viral indetectável durante a gestação e também, principalmente, no momento do parto, que é o um momento em que a transmissão é mais elevada. Quase 60% ou mais das transmissões ocorrem no momento do parto. Então, é fundamental que essa carga viral esteja indetectável no momento do parto. Avaliação do uso de TARV durante a gestação. A gente tem que monitorar essa gestante o tempo todo: se ela está usando TARV, se ela está aderente à TARV, se a carga viral caiu com a TARV, se indetectou com a TARV. Se não indetectou, a gente vai ter que fazer genotipar, a gente vai ter que avaliar o esquema terapêutico. Então, tem uma série de questões que envolvem esse, essa avaliação do uso de TARV durante a gestação junto com a carga viral. Encerramento da gestação. Toda gestação tem que ter um encerramento. Ou é um nascido vivo, ou é um aborto, ou é um natimorto, mas enfim, tem que encerrar essa gestação. E nós temos que encerrar essa gestação na ficha do SINAM, porque senão a gente não consegue saber o que aconteceu. Então é importante que todas as gestações sejam encerradas. Identificação da criança exposta. Toda gestação que terminar com, uma, com um nascido vivo... Tem que ter uma identificação de uma criança exposta, ou seja, tem que ter uma notificação da criança exposta no SINAM. Nós temos que acompanhar essa criança exposta e nós temos que encerrar essa criança exposta até o seu status de infectada ou não infectada. Então, toda essa regrinha que está aqui, esse, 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 vamos dizer, este menu de opções que está aqui na tela, é o que a vigilância precisa fazer, acompanhar na vigilância da transmissão vertical do HIV, para a gente evitar um caso de transmissão vertical do HIV. Então. A vigilância da transmissão vertical, como a gente falou, nós temos uma mulher. Esse slide foi cedido gentilmente pela vigilância epidemiológica do programa estadual de ST AIDS. Nós temos uma mulher HIV, uma mulher HIV pode ficar grávida, uma, vai virar uma parturiente HIV, uma puérpera HIV e podemos ter o nascimento de uma criança exposta que pode ser infectada ou não ficar só como exposta, ou e pode até às vezes evoluir para AIDS, né? Mas o importante. Para nós da vigilância, é saber qual é a definição de gestante HIV. Né? Então, a definição de caso de gestante HIV é toda gestante HIV, e aqui inclui a parturiente e a puépera, tá? então toda gestante, parturiente ou puépera HIV positiva, né? em, que, em que você for detectado, né? na verdade, em que for detectada a infecção por HIV, ou que já tenha diagnóstico confirmado de AIDS. Então, isto é a definição de caso gestante, parturiente ou puérpera, ou é aquela pessoa, aquela mulher infectada pelo HIV ou que já tem um diagnóstico de AIDS. Então, para essa definição, eu tenho que fazer o que? Eu tenho que notificar. Então, toda vez que a mulher vivendo com HIV ficar grávida, ela tem que ser notificada. Tá? Não é uma única vez, é a cada gestação, porque a gente notifica o evento de gestação, que este evento de gestação, cada vez que ela fica grávida, ele vai gerar um bebê. Tem uma criança exposta, então nós temos que fazer a notificação a cada gestação. A gente tem problemas nessa notificação, a gente tem subnotificação de casos, de gestante, a gente tem problema na qualidade da informação, nós temos problemas com dados do pré-natal, de preenchimento na ficha, problemas de dados do parto, problemas de encerramento da gestação. Então, a mulher HIV positiva, ela pode apresentar durante a a, a linha da vida dela né, ela pode apresentar várias notificações. Né? Quando esta mulher fica infectada pelo HIV, ela vai ser notificada como caso de HIV. Se por acaso ela virar um caso de AIDS, preencher critério para definição de AIDS, eu tenho que fazer uma nova notificação como AIDS para essa mulher. Se durante a sua vida que ela está vivendo com HIV, ela fica grávida, eu tenho que fazer uma notificação de gestante HIV. Se ela ficar grávida de novo, vou fazer uma segunda notificação de gestante HIV para essa segunda gestação. E se ela ficar grávida pela terceira vez, eu vou fazer uma nova notificação da terceira gestação dela, né? Onde eu posso buscar essas mulheres? Claro que o melhor lugar são nos serviços, no SAIS, que às vezes o SAIS esquece de notificar, porque ele acompanha a mulher, aí ela fica grávida esquece de notificar que ela está grávida, né? Então, no SAIS, as vigilâncias têm que ir atrás para saber se aquela mulher que vinha sendo acompanhada engravidou e eu vou ter que fazer uma notificação de uma gestante. Na própria atenção primária à saúde, no pré-natal, se durante o pré-natal eu faço um diagnóstico de uma gestação HIV, eu vou ter que fazer a notificação desta mulher, no CICEL e no ciclone você tem sistema, você tem um, um, um local onde você coloca se ela está grávida ou não. Então é muito importante que você busque várias fontes de informação para colocar, para buscar essas gestantes. A gente tem problemas, como a gente falou, de subnotificação. A Vigilância Epidemiológica do Programa Estadual de AIDS fez uma estimativa para 2019. Utilizando uma prevalência de 0,38% de parturientes, no estudo de parturientes, né, de mulheres que estariam infectadas pelo HIV no momento do parto, tem um estudo Sentinela, dando uma prevalência de 0,38%. Então, estimando, em cima de nascidos vivos para 2019, estimou-se para o estado de São Paulo cerca de 2.436 gestantes. Vivendo com HIV. Só que nós recebemos a notificação de 1.233 gestantes vivendo com HIV em 2019. Então, se comparar o que foi notificado com o que foi estimado, nós teríamos uma subnotificação de 49%. Será que isso é verdade? Será que é isso mesmo? Será que é menos? Pode ser que seja menos, é, porque são, são estimativas. Mas a gente sabe que alguma coisa acontece de subnotificação. Pode ser que não seja 49%, pode ser que seja 30%, 35%, mas nós temos uma certa subnotificação que a gente precisa buscar. Os municípios que quiserem pedir certificação para eliminação ou para algum tipo de selo para transmissão vertical do HIV, precisa ter todos os casos notificados de gestante HIV no sistema. Tá? Então é importantíssimo ter essas informações. Completas. E aí chama a atenção da gente que em 2021, a vigilância epidemiológica do programa estadual também levantou que 1.256 gestantes tinham resultado de carga viral, e aí o que a gente observou? Que 411 apresentaram carga viral detectável. Então, puxa vida, né? em 2021. Né, das gestantes, as 1.256 gestantes que realizaram carga viral, 33% estavam com carga viral detectável. E a gente não pode permitir isso, lembra? A gente tem que fazer o um monitoramento, a gente tem que detectar essa carga viral durante a gestação para chegar no momento do parto, está indetectável. A vigilância fez toda uma distribuição dessas cargas virais por GVE já encaminhou isso por um ofício, depois a sua nome vai falar melhor. Mas assim, chama atenção que tem GVE que tem 50% de gestante com carga viral detectável, 80%, 30% aí varia. Então, tem que correr atrás. Às vezes a região tem um número muito pequeno de gestantes, Às vezes, são duas gestantes, três gestantes, então a gente não pode permitir que essas mulheres, que o um número é tão pequeno, né, fiquem com carga viral detectável, a gente tem que correr atrás. A gente tem o maior, o maior, uh, o maior número de gestantes com carga viral detectável concentra-se na capital, que são 154, e está com 31,5% de gestantes com carga viral detectável que as meninas mandaram né, nesse levantamento que elas fizeram. E a notificação da gestante HIV? Né? O que, que a gente gostaria de chamar a atenção dessa notificação, né? A ficha de notificação, a gente sabe que até 2006, a gente usava o Sinan Windows e a ficha era o binômio mãe-filho. e Então, você tinha uma ficha integrada, você notificava a gestante, notificava a criança exposta e até o encerramento da criança exposta. Só que a partir de 2007, com a entrada do Sinanet, as fichas se separaram. E aí, no Sinanet, entrou a ficha de notificação da gestante, HIV, mas não entrou da criança exposta. Aí, em 2010, entrou a ficha da criança exposta, apenas o componente notificação, ou seja, apenas aquela parte de identificação da criança exposta. Né? E não entrou o resto. Então, o Estado de São Paulo, e a sua nome vai contar para vocês, qual foi a medida que o Estado eh, fez para poder não perder esses casos. Então, focando na nossa ficha da gestante HIV. Então, como é que eu tenho que fazer essa notificação? Primeira questão é em relação à data do diagnóstico, né? A data do diagnóstico da gestação, da gestante HIV é um pouco diferente, né, do que a gente utiliza para a notificação do caso, dos casos de HIV/AIDS. Lembra que nós estamos notificando um evento gestacional. Então, se ela ficar grávida dez vezes, nós vamos notificar essa mulher dez vezes a cada evento. Então, a data do diagnóstico vai ser diferente. Eu não posso usar a mesma data do diagnóstico de 1998, por exemplo, quando ela ficou positiva para o HIV para todas as gestações, porque ela não ficou dez vezes grávida em 1998. Então, eu tenho que ter a data do diagnóstico e a data do diagnóstico de uma gestação cursando com HIV. Então eu posso ter dois jeitos de data de diagnóstico, dois modos de data de diagnóstico, né? Nós temos aquela gestantes que eram sabidamente HIV positiva, que vocês lembram que no estado de São Paulo está em torno de 68% das mulheres já eram sabidamente HIV positivas. Para estas mulheres que já eram sabidamente HIV positivas antes de engravidar, a data de diagnóstico de uma gestante HIV vai ser a data da última menstruação, ou a data do exame de gravidez positivo, ou a data que está referida no prontuário que está marcado que é uma mulher que é gestante, tá? No caso daquela mulher que não tinha diagnóstico prévio de HIV, iniciou para Natal e no pré-natal ela fez, foi ofertado o teste para HIV e ela fez o teste e deu positivo. É a primeira vez que ela está sabendo que ela é HIV positiva, que ela se descobre infectada pelo HIV. A data do diagnóstico vai ser a data da coleta da sorologia HIV, tá? Então, essa que é a pequena diferença na questão da data de diagnóstico da gestante HIV. Outras informações são fundamentais na ficha de notificação, né? A data da notificação, que é a data que você está preenchendo a ficha, tem que ser uma data correta. Informações sobre raça, cor, não podemos ter ignorado trimestre da gestação, escolaridade. Essas informações demográficas, informações de raça, cor, escolaridade, elas são super importantes porque elas traduzem desigualdades sociais. Então, assim, essas desigualdades sociais elas podem produzir desigualdades no acesso aos serviços de saúde. Então, é importante que a gente saiba onde que está ocorrendo esses casos, que população mais vulnerável está sendo a, atingida. Então, a gente precisa observar essas informações na ficha. Fundamental, vamos pensar aqui, quem quer pedir certificação para eliminação transmissão vertical, pedir algum tipo de selo, tem que ter essas informações, né? Evidência laboratorial da HIV em que momento? Antes do pré-natal, durante o pré-natal, durante o parto, após o parto, quer dizer, quando que esta mulher se descobriu infectada pelo HIV nessa gestação? Pré-natal, fez ou não fez pré-natal? Informação importante. Aonde fez pré-natal? Porque às vezes, pode, às vezes precisa buscar o resto das informações no serviço que fez o pré-natal. Uso de tarve no pré-natal. Essa informação é fundamental, gente. Uso de tarve na gestância, na gestância, no pré-natal é um indicador de processo para certificação. A cobertura tem que ser maior ou igual a 95%, como eu falei, para eliminação e para o selo ouro, e maior ou igual a 90% para o selo prata ou bronze, por dois anos. Essa informação tem que estar tá na ficha do Sinan, porque é aqui que eles vão buscar essa informação. Então, se eu não tiver essa informação na ficha do Sinan, vai ser muito difícil o município conseguir a certificação. Então, precisa estar tá muito bem preenchida. Para quem vai pedir certificação por selo ou de eliminação, Todas as fichas de gestante HIV têm que estar preenchidas completamente, de forma correta, todas têm que estar no SINAM. O município tem que ter qualidade dos seus dados, tem que ter sistema de vigilância adequado. Então, isso é fundamental. E aí, quando a gente observa a questão da TAV, que eu lembro que eu falei para vocês, em 2019 a vigilância observou que daquelas 1.233 gestantes que tinham sido notificadas, 12,1%, 149, não tinha informação de TARV. Aí a vigilância do programa estadual fez um trabalho enorme de buscar no Ciclone, né? E conseguiu recuperar 53 gestantes, 35,6%, 36% da informação recuperada no Ciclone. Mas e 64%, né? O que aconteceu com essas 96 gestantes? Eu não sei se elas usaram TARV, se elas não usaram, o que, que aconteceu? Não tem essa informação. Então, assim... É muito complicado você ficar buscando informação desse tipo em outras fontes de dados, né? Então, é importante que essa informação tem que estar na ficha de notificação. Não dá para a vigilância ficar buscando só... A vigilância do Estado ficar buscando só no ciclone. Então, os municípios, como tem um número menor, está bem diluído para o Estado de São Paulo... Então, eles têm que buscar essa informação nos seus serviços. Então, se eu notifiquei lá no pré-natal e eu não tenho dado da tarde, eu tenho que saber se essa mulher usou o TAV nas vigilâncias, tem que buscar se ela está no SAI, preencher corretamente a ficha, completar os dados da ficha de notificação. Dado fundamental para certificação também. Data de parto, eu tenho que encerrar uma gestante. Eu não posso simplesmente notificar a primeira vez e nunca mais encerrar essa mulher. Né? Eu tenho que dizer que tipo de parto foi, se foi parto vaginal, foi cesárea, eletiva de urgência, né? enfim. Eu preciso saber se ela usou o antirretroviral no momento do parto. Então, na, ainda também no levantamento que a vigilância do Estado fez, eles, elas encontraram 12,5% de casos sem informação de parto. Mulheres que já deveriam ter parido, não tinha informação de parto. Aí se eu não tenho informação do parto, eu vou ter dificuldade até para achar a criança exposta, né? E vai comprometendo os demais indicadores até para certificação e para o monitoramento dessas crianças e evitar uma transmissão vertical do HIV. Completando a ficha da gestante, tem que ter aquela evolução: se é nascido vivo, natimorto e aborto, e se a criança usou o antirretroviral em que momento? Se já entrou logo de, no começo, né, nas primeiras 24 horas. Isso aqui tudo é importante saber, porque depois na ficha de, de da criança exposta, que a sua nome vai dar vai completar essa apresentação, tem que saber se essa criança completou o esquema terapêutico, né, de profilaxia, porque isso também é um dos indicadores de processo para certificação, né, que seria uma cobertura de 95% ou mais de crianças exposta puntuarvi, né, profilaxia de TARV. Então é importante na criança. Então é importante essas informações. E aí eu não vou me deter muito, que a seu nome vai falar, só para chamar atenção que das gestantes, né, que, que, que pariram em 2019, a gente observou que 350, 28% estavam com data de parto em branco, né? O pessoal da vigilância conseguiu recuperar 64% conseguiu recuperar no cicel da criança conseguiu recuperar no ciclone que alguém formou no ciclone materno né mas ainda 125 ficaram sem desfecho então a gente não sabe se esses 125 foram abortos se foram natimortos se foram nascido vivo o que que aconteceu com essas crianças e aí eu vou mostrar agora duas coisas que são uh, que o ministério da saúde tem o departamento de doenças de condições crônicas ele está na página do site dele tem acesso para vocês vocês podem acessar eu vou começar falando do painel de maternidades o painel de maternidades ele é o, ele é o resultado de um estudo que o ministério fez o um inquérito de maternidades ele fez um já fez dois né eu vou apresentar o resultado do segundo inquérito de maternidades que foi realizado em 2020 né? então nesse painel de maternidades mais de 800 maternidades do Brasil participaram desse inquérito e no estado de São Paulo foram 133 maternidades que participaram do inquérito, tá? Essas 133 maternidades, 37 delas realizavam, realizavam é, menos de 500 partos por ano e 96 realizavam mais uh, igual a 500 partos ou mais por ano, tá? Então é, o Estado de São Paulo representou mais ou menos 229.560 partos nesse ano 2020 que foi feito o inquérito, né? Então vocês podem entrar lá no site, entra no painel de maternidades, aí vocês podem colocar aqui município, tem um campo aqui município, vocês colocam o seu município, vocês vão ver quantas maternidades do seu município participou, e você pode colocar ainda aqui o que das suas maternidades e ver se essa maternidade participou. E aí você pode ter informações desta maternidade que participou do seu município. Então, aqui tirei para o estado de São Paulo de uma forma Rápida, né? Desse painel que eu queria chamar a atenção. Vocês podem ter, esses dados todos podem sair testagem rápida, podem sair, como eu falei, por município e por kinés de maternidade. Tá? Então, isso é super importante para vocês olharem as maternidades que também elas estão fazendo, porque foram que elas responderam no inquérito. Então, a gente chama atenção que no estado de São Paulo, nesse, nesse estudo, 94% das maternidades que participaram do estudo realizam teste para o HIV no momento do parto. 79% realizam teste para sífilis no momento do parto. Aqui tem o tempo de demora para entrega do resultado do exame, menor ou igual a 30 minutos. Para o HIV dá em torno de 77% e para a sífilis dá em torno de 70%. Né? Então até tem uma entrega mais rápida. Depois tem de 30 a 40 minutos, que para a sífilis temos em torno de 15% das maternidades entregam em 30 a 40 minutos e 13% para o HIV. Então vocês podem olhar para o seu município como é que está esse perfil e até para o quines de maternidade. Ainda, focando mais, que vocês podem ter para os agravos, para sífilis, HIV e hepatite, tá? Focando no HIV agora, né? dessas maternidades que participaram, eu queria chamar a atenção que 83% utilizaram o injetável, 77% utilizaram cabergolina e 71% ainda informaram que, também, que fazem o um enfaixamento. Então, é importante ver, porque a gente prefere utilizar a cabergolina para a inibição da lactação e não utilizar o enfaixamento. Então também isso aqui é importante que vocês vejam o que está acontecendo no seu município e vejam qual maternidade, se ela participou do inquérito, como que ela está respondendo. 80% das maternidades informaram que realizam alguma é, prevenção das mulheres que são HIV negativas em relação à prevenção da transmissão vertical por meio do aleitamento materno. E também chamar atenção aqui no caso das profi medidas profiláticas da criança exposta, 85% dessas maternidades que responderam o inquérito informaram que usaram o AZT xarope, 92% dispensaram fórmula láctea, né? Então, é bom isso tudo, vocês podem olhar para ver. Então, isso é um instrumento importante para o gestor olhar para o município, olhar para as maternidades do seu município, pelo menos para aquelas que participaram do inquérito, né? Além disso, o Ministério da Saúde também disponibiliza no, no site dele na, no, é, o, é, o, é o ícone de indicadores o painel de gestantes com carga viral detectável, né? Então é, é, isso aqui é bem interessante para o gestor. Ele não é uh, 100% fidedigno. A gente vai falar por quê, tá? Mas ele para o gestor ele ajuda bastante. Então esse painel de gestante com carga viral detectável, ele é para ter uma visualização rápida do histórico das gestantes com carga viral HIV detectável. Esse detectável é com carga viral maior igual a 50 cópias por ML, e você pode, que, que são monitoradas pela funcionalidade do, do, do gestante, do SINC gestante, tá? do sistema de monitoramento do SINC gestante. A periodicidade de atualização deste painel, ela é mensal, e são os dados, como eu falei, extraídos do SINC gestante na primeira semana de cada mês. Então, às vezes, ele, né? Ele ele, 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 ele muda, né? Toda hora ele, ele muda pelo menos uma vez por mês, ele muda, né? E aí, como que eu posso explorar esse painel? né? Então, na página inicial, hum. eu tenho um quadro resumo com o número total de gestantes, com carga viral detectável, que são mapeadas pelo SINC. E ele tem esse dado desde dezembro de 2019. Que foi o primeiro mês que começou essa funcionalidade. E até a data da última atualização, que no nosso caso, que vocês vão ver, foi até fevereiro de 2022, por enquanto, tá? Que está disponível lá. Ainda nessa página inicial, você pode tirar os filtros, você pode tirar por unidade da federação, ou seja, você pode tirar por estado, pode tirar por município de residência e por alguns outros filtros que vocês vão ver. E aí quando você olhar o, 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 o painel, você vai ver que do lado direito você tem botão que você tira informação mensal ou anual, tá? E aí você dessas informações mensais ou anuais você tem informação demográfica pelo seu município para, para o seu município, no caso eu tirei para o estado, né? De tratamento da gestante, todas elas com carga viral detectável. Perfil sempre aqui é das gestantes com carga viral detectável. Então, aqui você vai ver esses ícones que tem no painel. O primeiro ícone é o perfil das gestantes, então você pode tirar por estado de residência, por município de residência, por mês e por ano. Os dados clínicos também saem por unidade federada de solicitante, por município solicitante, por instituição solicitante, por mês e ano. E nesse de dados clínicos, você vai ver os valores dos últimos exames de CD4 e de carga viral no momento que elas entraram como gestante detectável nesse relatório do sim que lembra é uma vez é, é na primeira semana do mês tá então quando elas entraram naquele momento é uma fotografia daquele momento ele é dinâmico eu sei que a vida é dinâmica mas aqui vai ser uma fotografia daquele daquele momento no próximo mês isso vai mudar então assim ou, ou se mudou na semana seguinte a gestante teve uma outra característica naquele momento ela tava daquele jeito então isso aqui é uma fotografia daquele momento. Terapia antirretroviral, também você sai por unidade dispensadora, por município dispensador, por unidade dispensadora por mês e por ano, e tem as informações sobre o uso de TAV no momento em que elas foram incluídas no painel, naquele relatório do SINC. O monitoramento, esse botão, ele somente tem o um perfil anual do painel, tá? E ele apresenta aquele flu, aqueles filtros por unidade. E por município solicitante, por instituição solicitante por ano. Aqui ele vai mostrar o quantitativo de gestante que entra e que sai, né? que vocês vão ver. E tem informações adicionais, né? dessas informações adicionais, você tem os critérios de entrada e de saída do painel. Né? Então, nessas informações adicionais, a gente, tem, ele, ele, a gente tem aqui quem que entra e quem que sai. Então, essa está aqui embaixo, essas gestantes, como é que elas saem do painel? Elas entram, como vocês já viram, elas entram quando elas estão com carga viral detectável, maior ou igual a 50 cópias, né? E, e eles pegam isso daqui, elas estão sinalizadas. E essas mulheres, como é que eu descubro que elas são gestantes? Quando elas estão sinalizadas no CICEL ou no ciclom como gestantes, né? Então, e aí elas acabam entrando nos, pelo menos nos últimos 300 dias, né? E aí elas entram no painel. E a saída delas, quando elas indetectam a carga viral, quando elas ficam com uma carga viral menor que 50 cópias, ou a gestante foi a óbito e este óbito está registrado no ciclone. Ou a data do desfecho gestacional, tipo assim, nasceu vivo, nasceu o bebê, ou é Natimoto, bom, aí não vai dar para dizer qual é o desfecho ainda, eles estão trabalhando nisso, mas dá para dizer que teve um desfecho de gestação aqui no ciclo posterior ao último exame de carga viral. Mas a, a gente está procurando, o Ministério está procurando ainda colocar qual é o tipo de desfecho, ainda, isso ainda não está pronto. Ele ainda está sendo trabalhado, mas já é alguma coisa para a gente ver. Então, só para mostrar para vocês que aquela página inicial do painel, ele vai trazer os dados de dezembro de 2019 até fevereiro de 2022, sempre sujeito a alterações mensais, e eu selecionei aqui Estado de São Paulo. Então, nessa série histórica toda do Estado de São Paulo, nós tivemos 3.482 gestantes com carga viral detectável, né? 69% tinham carga viral detectável maior que mil cópias, 31% tinham um CD4 maior que 350, não eram não era o caso de AIDS ainda, e 72% estavam em uso de TARV, né? Então, aí quando você olha aqui embaixo, ele já dá o perfil de 3052 gestantes que já deram saída desse sistema, já saíram por, por aqueles desfechos todos. E 430 estariam no sistema ainda. E no botão aqui do lado direito, você pode, não dá para enxergar muito bem, mas está escrito informações mensais, informações anuais. Então, o que, que eu fiz agora? Eu fiz um filtro para estado de São Paulo e eu peguei informação anual, de janeiro e fevereiro de 2022. E aí apareceu o que para a gente? 94 gestantes com carga viral detectável nesse começo de ano, né? a distribuição dessas mulheres eram 40% de, de raça cor branca, 36% parda, 16% preta, de 8 a 11 anos de estudo era a maior parte, com 49%, de idade de, 20 a, de 25 a 29 anos, 32%, seguida de 30 a 39 anos, então você tem mais ou menos um perfil de, de raça cor, escolaridade, faixa etária dessas gestantes, né? E aí, quando a gente olha para os dados clínicos né, dessas 94, a gente observa o quê? Que 31% eram um caso de AIDS, ou seja, 22% tinham um CD4 entre 200 a 349 é, células por milímetro cúbico e 8,5% com menos de 200 células por milímetro cúbico. Então, daria em torno de 31% caso de AIDS. Quando você olha a carga viral, 75,5% um carga viral acima de mil cópias. Então, isso é importante para o gestor saber que isso apareceu no painel. Se isso é verdadeiro, se elas ainda estão desse jeito ou não, aí o gestor tem que acender aquela luz vermelha e aí ele vai ter que ir para o SINC gestante de verdade. Aí é com senha, aí ele vai saber quem é a paciente, se ela está lá mesmo, e aí a assistência vai fazer um trabalho junto com a vigilância. De para essas gestantes. E aí a Milva vai entrar depois nesse detalhamento do sim gestante para falar um pouquinho mais sobre isso daqui. Eu estou só dando a notícia para o gestor olhar e falar, olha, acendeu uma luz para mim é a luz vermelha. Eu como gestor acendeu uma luz vermelha. Agora equipe, vamos ver se isso é verdade. Quem são essas mulheres? Então eu tenho que ir atrás disso, né? Então, só para ter uma ideia rapidamente do que a gente olhou aqui para o estado de São Paulo, entraram 70 gestantes em janeiro e 24 em fevereiro. Como eu falei, isso muda muito e 193 tinham saído. Então, provavelmente gestantes que, que tinham entrado em meses anteriores, que estavam com carga viral detectável, mas que nesse período elas saíram por causa ou de algum desfecho, ou em detectou a carga, ou pariu, né? enfim, que a gente tem alguma informação. Então, isso é apenas para. Isso aqui é apenas para aguçar o gestor que ele tem que olhar para estas mulheres, tá? E aí ele vai olhar onde? No SINC. Aí ele vai fazer monitoramento no SINC, vai olhar quem são e vai trabalhar com assistência para a gente detectar essa carga viral. Então, o que, que nós queremos, na verdade, né? Nós queremos diagnóstico precoce das gestantes, nós queremos tratamento oportuno da gestante, nós queremos indetectar a carga viral dessas gestantes. No parto tem que chegar com carga viral indetectável. Nós queremos adesão à TARV, inclusive no pós-parto. Então, o que, que a gente quer? Evitar a transmissão vertical do HIV. A gente quer ter uma geração livre do HIV. isso é possível, isso é viável, isto é concreto. Então, a gente só precisa trabalhar nisso. Então, eu queria agradecer. A gente está aqui discutindo sobre isso. E eu agora vou passar. Para a segunda apresentação, eu vou convidar agora a doutora Milva Fonse para falar sobre o sistema. Agora sim, vocês vão ver o que é o sistema de monitoramento clínico da gestante, tá? Ela vai falar do 5G e vai falar do sistema de monitoramento clínico da criança com HIV-AIDS do estado de São Paulo, com carga viral e tal. Ela vai falar sobre isso daí, tá bom? Muito obrigada, vamos lá. É, bom dia a todos... Primeiramente, eu gostaria de agradecer a Carmen pela oportunidade de estar aqui. Foi um pedido meio que de última hora para que a gente pudesse abordar uma questão nova que eu vou trazer aqui na sequência. E é, eu, eu não vim aqui hoje com a intenção de ensinar ninguém a utilizar o SINC. Eu vim aqui contar o que ele é e trazer um pouco dos dados que a gente encontrou na avaliação de março. Né? Então, o SINC, que a Carmen falou já várias vezes, é o sistema de monitoramento clínico. O que, que esse sistema de monitoramento clínico faz? Ele faz um interfaceamento da base de dados do CICEL com a base de dados do CICLON. CICEL, Sistema de Controle de Exames Laboratoriais, CICLON, Sistema. De eh, controle logístico de medicamentos. Nesse interfaçamento, vários dados são possíveis de serem retirados. Por exemplo, pessoas que realizaram um exame, mas que nunca tomaram terapia antirretroviral, que a gente chama de GAP de tratamento. Pessoas que estão em terapia antirretroviral, mas que têm carga viral detectável, que vai ser o nosso foco de hoje. E ainda, pessoas que estão em terapia antirretroviral, mas que não estão retirando a sua medicação. Isso há mais de 100 dias, e nesse caso a gente tem aí um relatório de abandono de tratamento. No relatório especificamente de uh, carga viral detectável, existe um recorte específico para gestantes. Então, como a Carmen já disse, todas as mulheres que foram sinalizadas como gestantes no CICEL ou no Ciclon, nos últimos 300 dias, vão aparecer nesse relatório. A única diferença é que, neste momento, Aquelas que detectaram a carga viral ainda não estão saindo. Deve ser alguma atualização do sistema, então elas pararam de sair. Eu peguei os dados de ontem e o que eu encontrei, eu espero que esteja dando para vocês enxergarem aqui. É, esses dados são de março, como eu falei, né, 7 de março. É, o total, a gente tem um total de 295 mulheres... É, identificadas no SINC como tendo carga viral detectável, e aí é, eu fiz uma análise um pouco mais profunda desses casos, entrando no sistema laudo para olhar realmente o resultado dos exames, e entrando no ciclom para ver a questão da dispensação de medicamentos. A partir daí, é, o que eu tive é que 43 das mulheres já tinham carga viral indetectável, então não havia necessidade de avaliá-las mais profundamente. 68 por dessas mulheres é, já tinham no seu histórico de medicamento antirretroviral a dispensação ou de AZT injetável ou de AZT solução oral ou ainda alguma outra formulação de antirretroviral utilizada para os recém-nascidos. Então a partir daí não era mais uma gestante. É, com carga viral detectável, e sim, um caso de criança exposta. É muito importante que, só pelo fato da criança já ter nascido, a gente não esqueça: tem que ir atrás dessas crianças, tem que continuar o monitoramento delas e 184 das mulheres realmente apresentavam carga viral detectável. Eu não trouxe aqui a separação entre 50, entre 50 e mil cópias ou acima de mil cópias. Então, nesses 295 a gente tem é, o geral de tudo. Tá? Na, aqui por GVE, eu acredito que você tá, deve estar tá um pouquinho difícil de olhar, mas eu trouxe os casos. Isso aqui não é porcentagem, é número de caso absoluto para avaliação por GVE. Como a Carmen já disse, exceto aqui na capital, que tem 48 casos, em todas as outras GVEs, o número de gestantes com carga viral detectável é pequeno, então é possível fazer um acompanhamento individual bastante próximo de todas elas. E se nós formos olhar aqui para o município de São Paulo, eu tenho aqui a divisão por serviço de acompanhamento. Então, vocês também podem ver que, por serviço, o máximo que vai ter são oito casos. Então, é um acompanhamento factível, é um acompanhamento possível de ser feito. Eu vou voltar agora um pouquinho para o começo da apresentação e vou contar para vocês por que, que a gente pediu um espacinho aqui na, no webinar de hoje. É, recentemente, o Departamento de Doenças Crônicas e Infecções Sexualmente Transmissíveis chamou as coordenações estaduais, e entre elas a de São Paulo, para falar especificamente da investigação de crianças com carga viral detectável. Tá? É, até pouco tempo atrás não entravam no relatório do SINC é aqueles que tem, tinham menos de 12 anos de idade, e agora já entram. Então a gente vai poder identificar crianças em GAP de tratamento, crianças com carga viral detectável e também crianças em situação de abandono. É, a proposta do DCCI era que se fizesse um levantamento de todas as crianças com carga viral detectável. É, se informasse isso para os seus serviços de origem e além de pedir que houvesse uma avaliação clínica dos casos, também fosse preenchido um questionário para uma avaliação social. A ideia desse questionário da avaliação social é para ver se. A, a carga, a detectabilidade viral está mais associada a algum tipo de vulnerabilidade social, e a partir daí fazer uma negociação com a Secretaria de Assistência Social para ver se uh, se consegue algum tipo de ajuda para essas crianças e para a família dessas crianças. Tá? Nós, do estado de São Paulo, optamos por utilizar o SINC como ferramenta, como fonte de dados, né? Nós tínhamos recebido uma outra planilha do DCCI, mas nós optamos por utilizar o SINC E como o número de crianças era muito baixo nessa na situação, né, de carga viral detectável, a gente achou que valeria a pena, já que os serviços vão fazer o esforço de ir até a, atrás das crianças, a gente acrescentar também aquelas que estavam em abandono de tarde tá? É... Aqui, na verdade, é aquilo que eu já falei, e ali está o endereço do SINC, né? https://sink.ides.gov.br, barra, barra, para aqueles que tiverem interesse em entrar, se cadastrar, e claro que para ter o cadastro é importante que seja de um serviço de saúde, e a partir daí ter acesso aos relatórios. Se nós olharmos a nossa investigação um pouco mais profunda, também entrando aí no histórico do sistema laudo, no histórico de dispensação do ciclone, o que nós encontramos? Das 33 crianças que tinham carga viral detectável, duas eram duplicidade, tá? Então. É... Duplicidade era: elas tinham dois cadastros, e um dos cadastros a carga viral estava detectável, tinha uma carga viral mais recente, indetectável no, no outro cadastro. Quatro tinham uma carga viral detectável recente, uma única. Uma tinha tido uma troca de tarde recente exatamente pela detectabilidade viral e 26 tinham carga viral detectável de fato, sem nenhuma ação na medicação antes disso. Claro que a gente não tem acesso ao prontuário para saber se já tinha sido solicitada uma genotipagem ou qualquer coisa assim. Na nossa conclusão, 31 crianças então mereciam um olhar mais próximo. Dessas, 31, 26 realmente precisando de uma intervenção e quatro só o monitoramento para ver se mantém a indetectabilidade viral. Do ponto de vista de abandono de TAV, nós encontramos 68 crianças né, menores de uh, 12 anos uh, em abandono de TAV. Dessas 68, oito estavam uh, em ou duplicidade ou adulto, que teve óbito, que estava sem querer, por um erro da data de nascimento no um relatório errado, ou uma criança que teve óbito também. Então, esses casos não teria necessidade de avaliar. Sobraram 50. Desses 50, em seis casos nós ficamos na dúvida se não eram adultos, porque, apesar da data de nascimento sugerir que tinha menos de 12 anos, a prescrição das medicações estava incomprimida. Então, a gente achou que possivelmente era um erro de data de nascimento. Nove casos pareciam ser investigação de transmissão vertical, porque elas possuíam carga viral indetectável e nenhuma dispensa de antirretroviral no ciclone. E 35 realmente eram abandono. Então, mais uma vez, se nós distribuirmos 50 casos no estado todo, é um número bastante factível para avaliar de perto. Tá? Aqui tem a distribuição desses casos, e aqui está junto carga viral detectável e abandono. Por GVE, e a gente separou ali a capital, que é quem tem o um número maior de casos, 38. E se nós olharmos na capital, esta aqui é a distribuição. É natural que a gente encontre mais crianças nessa situação, nos locais que tem grandes ambulatórios né, de acompanhamento de pediatria, como o Emílio Ribas, por exemplo, o Hospital das, das Clínicas, ou a Unifesp. É. Aqui, para aqueles que tiverem interesse em aprender um pouco mais sobre o SINC, que tiverem dúvidas, que quiserem comentar essas apresentações ou enviar qualquer questionamento, vocês podem usar esses três e-mails são as pessoas da equipe de monitoramento clínico que mexem diretamente com o Ciclom na coordenação do programa estadual de STAIDS. Né? A primeira sou eu, a Milva, tem a Simone Queiroz e também a Joselita. Tá? E, por último, eu gostaria de dizer que no decorrer da próxima semana nós vamos encaminhar um ofício comunicando vocês sobre a iniciativa do DCCI de fazer esse mutirão para avaliação dos casos de criança com carga viral detectável no Estado e com o link para o questionário, aquele de avaliação social, a gente pede que vocês tenham um especial carinho é, no, na avaliação desses casos e no preenchimento do questionário, porque nós temos a esperança de conseguir, com isso, dados para negociar benefícios na Secretaria de Assistência Social. Então, mais uma vez agradeço, bom dia e obrigada, Carmen. Obrigada, Milva. Eu sei que a Milva deu um recado rápido, mas ela, ela não vai embora não, viu gente? Ela vai ficar aqui. Vocês podem fazer perguntas, tá? Porque assim, eu não vou liberar ela tão cedo, não, tá? Porque ela é nossa super parceira. Mas agora eu queria chamar para nossa última apresentação a doutora Sonomi, que ela vai falar sobre a vigilância da criança exposta ao HIV e a criança com HIV ou AIDS. Bom dia, eu sou a Sonome, é, eu trabalho lá na. Aí não está aparecendo aqui. É, ah, eu sou a Sonome, uh, trabalho lá na, no, na vigilância epidemiológica do programa estadual de DST, CRT, AIDS. E eu estou cuidando, da Vigilância Epidemiológica da Criança Exposta ao HIV e Criança HIV-AIDS. Posso passar? Tá. Bom, a Carmen já começou a falar sobre a, a mulher HIV, a gestante, e essa gestante, ela vai dar luz a uma criança exposta à transmissão vertical. E... Qual que é o objetivo da vigilância epidemiológica da criança exposta? É, assim, nós, nós conseguimos monitorar as ações de prevenção da transmissão vertical do HIV, analisar os, e rever todos os processos de intervenção clínica e laboratorial, e permitir que os serviços revejam seus processos de trabalho. Assim, é, como consequência dessas ações, nós chegaremos à eliminação da transmissão vertical do HIV. Então, como vocês estão vendo, é uma vigilância de oportunidades, e para isso, nós precisamos de inf informações consistentes. É, como definição de caso, tá? Da criança exposta. É toda criança exposta ao risco de transmissão vertical do HIV é aquela nascida de mãe infectada pelo HIV ou com AIDS. Ou amamentada por mulher infectada pelo HIV ou com AIDS, incluindo aí o aleitamento cruzado. É, aqui do lado, nós temos a ficha de criança exposta ao HIV. E como a Carmen falou, até 2006 nós tínhamos esses dados todos no Sinan Windows, mas quando nós tivemos com, no Sinan, no o Sinan Net, é, infelizmente nós só temos os dados da criança, só o, os dados de notificação, e não temos dados de investigação da criança no Sinan. É, os sistemas e fontes de informação para a vigilância epidemiológica do hiv AIDS. Aonde que nós nós encontramos as informações no sinan tá e para encontrar gestante HIV nós nos baseamos no, nós procuramos no sinan criança exposta e no CICEL, aonde tem os dados laboratoriais de CD4 e carga viral tanto o CICEL de gestante e o de criança. Para encontrar a criança exposta, nós nos baseamos nos, nas informações do CICEL de criança exposta e CICEL de gestante. No ciclone, na dispensação de antirretroviral de gestante e criança menor de um ano. Temos as listas de fornecimento de fórmula láctea. E o sinão de criança infectada pelo HIV ou com AIDS. Bom, é, como que é o diagnóstico da infecção do HIV na criança exposta? Ela é considerada infectada. Para as crianças menores ou iguais a 18 meses de idade, é, tem que colher duas cargas virais. É viral detectáveis e acima de 5 mil cópias em momentos diferentes, ou a detecção de DNA proviral do HIV positivo. Para as crianças maiores que 18 meses de idade, é pela sorologia positiva para o HIV, ou teste rápido para o HIV reagente ou carga viral detectável. É, isso pela nota informativa 20 e a nota informativa 6, tá? que são é, agora de setembro de 2021. Para não infectada, são duas cargas virais indetectáveis, e depois confirmar após 12 meses sorologia negativa para HIV, para que tenhamos o encerramento do caso. Aqui nós temos a ficha de criança exposta ao HIV. Tá? É, aqui é, a, a gente sempre tem dificuldade de preencher a data do diagnóstico. E a data do di diagnóstico da criança exposta é a data do nascimento dela. se ela, por, por ela ser exposta e vir de mulher HIV positiva, gestante HIV positiva. Então a data do diagnóstico dela é a data do nascimento. Agora, se ela for infectada por amamentação, aí é a data da primeira amamentação. É, nessa ficha, nós precisamos completar é, com outros dados também, que é a investigação dessa criança exposta. Temos que informar a, a, os dados da mãe também, tá? E importante também colocar é, os dados do aleitamento materno ou cruzado, se tiver, tá? E o uso da profilaxia antirretroviral, oral e o tempo de uso de antirretroviral. É importante também. É, preenchermos todos esses dados tá é extremamente importante. Apesar de não fazer parte da ficha do sinan, nós temos que ter todos esses dados preenchidos e encaminhados lá para o programa estadual, que lá nós temos um, um banco estadual e nós alimentamos esse, esse banco com essas informações. Os dados laboratoriais da criança e o encerramento do caso, tá? Então, é a primeira data, o primeiro teste, a primeira carga viral colhida, a segunda da carga viral colhida, e depois de 12 meses, fazer o teste de sorologia, tá? E ter a, a, o encerramento do caso totalmente preenchido e enviado para nós uma cópia lá para o programa estadual. Nós pedimos também os dados do pré-natal da mãe, tá? Que esses dados é evidência laboratorial, o início do antirretroviral na criança, tá? E o local de acompanhamento dessa criança exposta. Bom, o que fazer se é, essa criança for infectada? Nós pedimos para preencher o encerramento da ficha da criança exposta. Pedimos também para enviar uma cópia da ficha de criança exposta para nós lá na Vigilância Epidemiológica, para que a gente consiga melhor monitorar esse agravo, tá? Tanto a ficha de notificação e inve investigação, tá? aquela ficha completa, porque nós fazemos a digitação lá no nível central. Nós temos um banco estadual com todos os casos de criança exposta à transmissão vertical. É preciso também, se ela for infectada, notificar como criança com HIV ou com AIDS. E preencher e enviar o protocolo de investigação de transmissão vertical do HIV. Tá? É, é extremamente importante a gente preencher esse protocolo de investigação. Se ela for criança exposta não infectada, nós pedimos também para preencher certinho o encerramento da ficha de criança exposta e enviar essa cópia da ficha. Lá para o programa estadual, lá para a vigilância epidemiológica nossa, tá? Para que a gente possa alimentar o nosso banco, o banco estadual. Bom, o protocolo de investigação, tá? O protocolo de investigação é extremamente importante se preencher em todos os casos de HIV-AIDS em menores de 5 anos de idade, por transmissão vertical nós pedimos para preencher esse protocolo de investigação porque aí a gente consegue saber aonde que está a vulnerabilidade se ela é programática se ela é individual se ela é social e pedimos para os DRS discutirem todos os casos no comitê de mortalidade materna infantil do município ou da DRS e pedimos e, e, e tem que enviar também uma cópia desse protocolo para a vigilância do, do CRT, CRT do programa estadual. Bom, é, aqui é, é, são a é definição de caso para AIDS em menores de 13 anos de idade. Aí depois que infelizmente acontece essa tragédia tá de criança infectada é muito triste isso. Espero que a gente consiga não que não aconteça isso né mas é, quando acontecer a criança infectada, o que, que ela, o que, o que é? é toda criança com menos de 13 anos de idade que apresentar evidência laboratorial de infecção pelo HIV. Aqui seria a sorologia é, positiva para infecção pelo HIV. A criança com AIDS é toda criança com menos de 13 anos de idade que apresente evidência laboratorial de infecção pelo HIV e alguma evidência de imunodeficiência. Dentre as evidências de imunodeficiência, seria o diagnóstico. De pelo menos duas doenças indicativas de AIDS de caráter leve e/ou diagnóstico de pelo menos uma doença indicativa de imunodeficiência de caráter moderado ou grave, tá? Esse é o critério CDC adaptado de 2013, tá? Ou a evidência laboratorial que a contagem de linfócitos TCD4 menor. Do que o esperado para a idade atual da criança. Ou pela declaração de óbito, tá? que é o critério excepcional óbito. É, a evidência laboratorial para a criança é menor. De 12 anos, 12 meses, 12 meses, é, é o CD4 menor que 1.500. E de 1 a 5 anos, CD4 menor que 1.000. E de 6 a 12 anos, o CD4 menor que 500. E aqui o critério excepcional óbito, né, que na declaração de óbito tem que ter uma menção de AIDS, né, ou. Uma infecção associada em algum campo da, da declaração de óbito, ou investigação epidemiológica inconclusiva e excluídas outras causas de óbito. Aqui nós temos a ficha de, de, de notificação de HIV ou AIDS em criança, em pacientes menores que 13 anos. A data do diagnóstico é a data, se for HIV, a data da sorologia né, positiva para AIDS. Agora, se for caso de AIDS, aí já é a data da evidência é, do critério CDC modificado. Ou alguma doença imunológica. É, alguma doença, ou é, o CD4, menor para a faixa etária. O que, que nós temos de informação no sistema de, de vigilância da transmissão vertical hoje, lá no programa? Tá? É, do Sinan, é, eu, eu, eu retirei os dados de gestante HIV, criança exposta, notificadas no Sinan e aqui eu coloquei também as fichas de investigação e notificação enviadas para a vigilância que tem é, desde 2007 até 2021 o município de São Paulo também nos envia as fichas de investigação e eles estão incluídas aqui tá então é, de 22.822 notificações nós só temos investigação de 52,6%. Tá? Os outros 48%, é, nós temos ficha de gestante e criança exposta no Sinan, em 18,5%. Falta ficha de investigação. Tá? Em 20,8%, só tem notificação de gestante. Tá, falta ficha de criança exposta e falta investigação também. Em 8,1% dos casos, nós temos é, só ficha de notificação de criança exposta, falta ficha de gestante HIV e falta ficha de investigação. Esse slide, acho que a Carmen apresentou, é, são dados de 2019 e, e que nós ficamos atrás das datas de parto, tá? Mas é, nós localizamos em 225 casos, mas 125 é, nós não localizamos, nós sabemos onde estão essas gestantes, onde elas pariram, onde elas tomar, se elas tomaram antirredroviral ou não. Qual a evolução dessa gestação, se foi aborto, se foi notimorto. Então, a gente pede para os GVs atualizarem todos os dados do parto no SINAM, tá? nas fichas de gestante, porque senão a gente não tem encerramento desses casos. E onde que procura mais? Os, os municípios elas podem procurar no SINASC. Você quer completar alguma coisa? Não? Tá. É, onde mais nós temos que procurar tá? é extremamente importante a gente ter todos os é, é encerramentos desses casos de gestante bom, para a melhora da qualidade da informação, no começo desse ano nós enviamos uma lista de gestante para todos os GVS com os dados faltantes tá ai, ai, ai sumiu o meu né tá e aí encaminhamos também é uma lista de crianças exposta com falta de encerramento tá posso continuar Tá. Para, para a redução da subnotificação, nós encaminhamos uma lista de casos de crianças que realizaram contagem de CD4 e carga viral, né? e uma lista de gestantes que realizaram contagem de CD4 e carga viral. Nós percebemos que tem, tem alguns erros né? e que precisam ser corrigidas no cadastro do CICEL. E que as vigilâncias elas têm que comunicar os laboratórios executores. Nós vimos, nós, nós descobrimos que tem data de nascimento colocada errada no CICEL, que teve confusões com data do diagnóstico ou data de solicitação de exame. Aí começaram a aparecer muitas crianças pedindo com, com carga viral positiva, e, na verdade, eram um data de solicitação de exame, que precisa ser corrigido. E a gente pede para as vigilâncias pedirem para os laboratórios corrigirem isso. E também tinha nome de mãe no lugar de nome de criança, que estava dando uma, uma confusão. Bom, aqui é, é, a, é o ofício que nós encaminhamos em maio com lista de casos de criança com carga viral acima de 5 mil cópias subnotificadas no Sinan, tá? Desde nascidas de 2015 a fevereiro de 2021, tá? Então, é, nós pedimos para os municípios, para os serviços e GVS procederem... A investigação, notificação do SINAM e encaminharem para nós o protocolo de investigação. Nós cobramos o protocolo de investigação. Então, frente à carga viral realizada nas crianças, tá? Se ela for só criança exposta, nós temos que investigar e notificar, encerrar essa ficha. Enviar essa cópia da ficha de investigação e notificação, no caso de criança exposta, para nós da vigilância. Se ela for infectada, tem que se notificar o caso de criança infectada ou com AIDS. Fazer o protocolo de investigação de transmissão vertical do HIV-AIDS. Discutir o caso. No Comitê de Mortalidade Materna Infantil do município ou DRS. E verificar a existência de irmãos, tá? Investigar a situação sorológica para o HIV. No caso da mãe, tá? Tem que investigar e notificar e confirmar se a mãe da criança está notificada no sinan como caso HIV ou AIDS. Se não, nós temos que proceder à notificação. E tem que ver a, a verificar a existência de irmãos, ou, é, de filhos, né? E investigar a situação sorológica para, para o HIV. Nós encaminhamos em agosto também é, um ofício né? com crianças nascidas a partir de 2019 que realizaram contagem de carga viral. De 1.256 resultados de carga viral de gestante, encontramos 411 com carga viral detectável. E 1.813 resultados de carga viral de crianças, 30 tinham carga viral maior ou igual a 5 mil cópias. Tá? Nós encaminhamos tanto de gestante... Quanto de criança, para que os serviços e municípios e GVs verificarem se essas crianças e essas gestantes estão notificadas no SINAM. Tá? Ah, nós encaminhamos esses ofícios para tentar reduzir a subnotificação. Bom, aqui. É, são sites e documentos técnicos, né, que é, nós, nós utilizamos, tá? A guia, o Guia de Bolso, os sites AIDS.gov, tá? E, bom, eu, eu tenho que agradecer, né, e estou à disposição lá na, na Vigilância Epidemiológica, estão os e-mails, né, e estou à disposição para maiores esclarecimentos. Obrigada. Obrigada, nome. A gente vai, na verdade, agora responder algumas perguntas, que eu já andei separando aqui no chat. Deixa eu abrir aqui a página agora, porque a gente está em, um em um monte de páginas aqui. Depois eu completo. Eu vou começar, tem que começar respondendo as perguntas. Né? Hoje eu estou sem minha companheira, a Carmen Gregorucci, que me ajuda muito nessas, nas perguntas e respostas, né? então eu estou aqui tentando pegar, responder e colar, estou fazendo meio um monte de coisa. Bom, começando a primeira pergunta é: a notificação ainda é feita separadamente, HIV AIDS, não é somente HIV? Sonome você quer responder essa daqui? passar para você, quer que eu respondo Então, vamos lá. A pergunta é, a notificação ainda é feita separadamente HIV e AIDS ou somente HIV? Não, gente, tem que notificar, sim, HIV. Quando eu faço o diagnóstico de uma infecção pelo HIV, eu vou fazer uma ficha de notificação de HIV, se for adulto, ficha de notificação de HIV maior de 13 anos de idade. Se daqui três anos, quatro anos, sei lá, eu cinco anos, essa esse paciente é, apresentou critérios de AIDS, por exemplo, CD4 menor que 350, virou um caso de AIDS. Eu tenho que fazer uma nova notificação na mesma ficha. Tá? O Ministério não uhum. tem fichas separadas para o HIV e para AIDS. Então, eu tenho que fazer uma segunda notificação, que aí como caso de AIDS. E aí a data do diagnóstico da segunda notificação de AIDS vai ser o quê? O diagnóstico de quando ele preencheu o critério de AIDS. No caso da primeira notificação como HIV, a data do diagnóstico vai ser a data da coleta da sorologia que deu positiva para o HIV, ou no caso do teste rápido, que diagnóstico para o HIV. Então, eu tenho que fazer duas notificações sim, tá? Como HIV e quando ele virou AIDS, como AIDS. A segunda pergunta: se o diagnóstico de HIV ocorre na gestação, é necessário fazer notificação de HIV-AIDS também ou apenas de gestante HIV? Ah, disse, quer responder seu nome? Tá, eu pergunto lá. Então, respondo eu: tem que fazer a notificação de HIV, sim. Tem que notificar, faça o diagnóstico de uma gestante com HIV, por exemplo, ela está lá no pré-natal, deu positivo. Eu vou lá, vou preencher a ficha de gestante HIV e vou preencher uma ficha de HIV em adulto. Se ela tiver mais do que 13 anos de idade, né? Se for uma gestante com mais de 13, com 13 anos ou mais de idade, eu vou lá preencher. A ficha de HIV AIDS de adulto, tá? Com o diagnóstico dela. Então, eu vou ter que fazer uma ficha para HIV, vou ter que fazer uma ficha para gestante a data do diagnóstico não poderia ser a data do teste rápido para HIV? No caso da gestante, se é a primeira vez que ela fez o diagnóstico de HIV, tá? Que a gente falou que pode ser a data da coleta do HIV. Geralmente, a data da coleta do HIV é a data do teste rápido, porque você está fazendo na hora, né? Então, vai ser a, a data do teste rápido diagnóstico, né? Fazer sempre autoclassificação de raça-cor, não olhar para a mulher e definir. Sempre perguntar qual é a sua raça-cor. Isso aqui é um comentário da Andréia de São José dos Campos. Sim, claro, né? A gente não vai lá e colocar o que a gente acha. A raça-cor é autodeclarada. Então, você tem que perguntar para o paciente. E então, a data de diagnóstico será a data que a gravidez foi identificada, é isso? Então, de novo, vamos voltar lá. Gestante que era uma mulher com HIV, vivendo com HIV. Vamos supor que eu, Carmen, sou uma mulher que tem HIV desde 2000, tá? E em 2010 eu fiquei grávida. A minha data de diagnóstico é a data do momento da minha gravidez. Então, eu vou utilizar a data da última menstruação ou a data do teste de gravidez ou no prontuário alguém marcou que eu estou grávida, né, para anotar como data do diagnóstico desta gestação, porque eu já era HIV positiva desde 2000. Agora, de novo, a Milva é uma mulher que vai lá no pré-natal. Nunca fez teste para HIV, não sabe se é positivo ou não. Chega lá no pré-natal, fazem oferta, o teste para ela, lá faz o teste rápido, o diagnóstico e dá positivo para HIV. A data da notificação vai, vai ser a data desse teste rápido, porque é a primeira vez que ela ficou sabendo que ela estava HIV positiva e estava grávida naquele momento, tá? Então você tem duas situações para preencher a data do diagnóstico de gestante HIV, porque a gente já tem aquelas mulheres que vivem com HIV e ficam grávidas e tem aquelas que se descobrem HIV durante a gestação. Toda gestante HIV precisa necessariamente realizar genotipagem pré-tratamento ou podemos manter o esquema em uso ou seguir o esquema preferencial para os nossos casos, já que agora o uso do Tegravir é liberado. Bom, para todas as mulheres que se fazem diagnóstico de gestante HIV no pré-natal que não eram sabidamente HIV positiva, tem que fazer a genotipagem, pré-tratamento. Aquelas que já eram HIV positivas estão em uso de TARV, aí você não vai fazer a genotipagem. Você vai fazer a genotipagem caso a carga viral dela seja maior que 500 cópias. Milva, confirma isso? É, a gestante, a, a, a mulher vivendo com HIV que ficou gestante durante é, o seu tratamento, ela pode manter a mesma terapia que ela já vem em uso se a carga viral dela for indetectável ou se for identificado uma possibilidade de falência terapêutica, aí sim, faz a genotipagem o mais rapidamente possível para trocar a terapia e indetectar a carga viral. E como você já falou, aquelas que se descobrem portadoras de HIV durante a gestação, a indicação é de genotipagem pré-tratamento. Ótimo. Deixa eu ver que eu vou pegar mais perguntinhas aqui. Como classificar raça, cor e escolaridade de estrangeiras? Nossa classificação é do IBGE. Olha, nós vamos à nossa classificação do BGE. De novo, raça-cor, você vai perguntar para estrangeiro do mesmo jeito que você pergunta: como é que você se identifica? Né? Você vai utilizar. A escolaridade vai ser talvez um pouco mais difícil, porque elas podem ter escolaridade um pouco diferente, mas pelo menos você pergunta quantos anos de estudo ela tem, para você tentar classificar de acordo com a nossa classificação que tem. A gente vai ter que dar um jeito. Agora, raça-cor, você vai perguntar e vai dar para você enquadrar. Do mesmo jeito, tá? É, aí tem uma pergunta aqui que eu não entendi, é uma ficha de acompanhamento, estava solto, eu não entendi essa pergunta, tá? É, aí veio uma pergunta que, na verdade, eu vou até compartilhar com a Milva essa pergunta, né? Veio assim, Carmen, considero que o direito ao sigilo do diagnóstico de HIV do parceiro influi negativamente para o diagnóstico precoce. Qual a opinião hum. do programa? Milva, desafio. É, esse é um grande desafio, né? Porque, sim, a gente preza muito. Vou tirar a máscara, gente. A gente preza muito pela questão do sigilo diagnóstico. Por outro lado, de acordo, inclusive, com a ética médica, você tem a possibilidade de quebrar o sigilo em duas situações. A primeira situação é se a pessoa não tem condição de responder por ela mesma. Né? Então, por exemplo, uma... um paciente que está em coma. É, sem possibilidade de acordar, e você pode, nesse caso, você pode revelar o diagnóstico para aquele que é identificado como responsável legal. Ou se você colocar em risco, né, se a pessoa estiver colocando em risco uma outra pessoa. Na, na situação da gestação, eu acho que é uma coisa bastante delicada, porque não está colocando em risco a vida de só de uma pessoa, está né? colocando em risco a vida do binômio. Mãe e filho, pode ser inclusive gemelar, a gente não sabe. Então, é, por aí você está respaldado para quebrar o sigilo. Está sem som. Ah, ok. Então, acho que foi bom pedir a participação da Milva nessa resposta, né? Porque. Aí eu vou também deixar uma outra pergunta aqui para a Milva, né? Qualquer gestor pode ter acesso a esse banco? Olha, o que está na página do site, que é o painel de maternidade, painel de gestante HIV, com carga viral detectável, qualquer um pode ter acesso. É só entrar no site. Agora, qualquer gestor pode ter acesso a esse banco, deve ser do SINC, Milva. O SINC, para ter acesso, você precisa é, ter o seu cadastro liberado, né? Precisa entrar na página do SINC, pedir o seu cadastramento, né? pedir autorização de login, aí nós, da coordenação estadual, vamos avaliar e autorizar ou não. Quem nós autorizamos a ter acesso ao SINC? As pessoas que trabalham nos serviços de assistência especializada, né, da rede de assistência, a pessoas vivendo com HIV do estado de São Paulo. Nós não, não temos autorizado, por exemplo, maternidades ou atenção básica, a não ser que tenha algum motivo bastante específico. Uma vez que a assistência, as pessoas vivendo com HIV no estado de São Paulo, está na atenção especializada. Tá? A primeira checagem que nós fazemos. É, no site do QNES, vemos se aquela pessoa que está solicitando o acesso está cadastrada no QNES da unidade a qual ela disse que pertence, e se não houver nenhuma informação no QNES, aí nós encaminhamos um e-mail para a coordenação municipal solicitando a avaliação de se a gente pode ou não autorizar o acesso. Obrigada, Viúva. Próxima pergunta. Quando a gestante foi notificada em outro município e houve o acompanhamento parto ou mudança de cidade, ela deve receber uma no nova notificação para o município atual? Bom, se ela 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 tem Isso é uma questão bem complicada, mas assim, se você faz a notificação, ela reside no seu município, fez o pré-natal lá, você faz o diagnóstico, faz a primeira notificação e ela vai parir no outro município, mas ela não reside no outro município, ela reside no seu, o outro município onde ela pariu pode fazer a notificação, sempre colocando que a residência é do seu município. Para nós não tem problema nenhum, porque a gente. É, bate as fichas e elas avaliam a duplicidade de casos, e aí uma ficha acaba completando a outra, tá? Mas é importante, até porque depois na devolutiva da vigilância, se o nome pode completar o que eu tô falando, ela pode passar para o município de residência as informações relacionadas ao parto. O importante é que o município de residência tem que ser aquele onde a paciente de fato reside, né? Então não tem problema fazer mais de uma notificação da gestante. Da vigilância consegue tirar a duplicidade. Seu nome, você pode completar, por favor? É, a, a gente vê sim se a, se a gestante, muitas vezes a maternidade, maternidade que, que completa as informações da gestante, sim. Só é, que a, essa gestante, ela vai voltar para o local que provavelmente ela fez o pré-natal para receber o leite ou fazer o acompanhamento da criança mesmo e é importante vocês é, completarem também os dados direitinho que vocês têm porque às vezes a maternidade ela não tem o dado do, do pré-natal da ficha de gestante bom a gente tenta na medida do possível é, completar esses dados mas a gente tem visto que muitas vezes é, vocês estão atendendo né, essas, essas crianças, vocês atendem essas gestantes, mas não têm os dados completos, não, não completam a ficha no Sinan. E, e isso dificulta muito o trabalho da gente, sabe? Eu acho que é importante é, ter, ter esse acompanhamento e ter as anotações devidas, mandar tudo para o Sinan, porque senão, é, se não tiver anotado no Sinan. É, vocês não conseguem a certificação também, porque não tem a, a, o completo, né? Exato. Um, mais uma pergunta, essa é para uma das. Desculpe-me só para entender melhor, para a Milva. Acho que é para a Milva. Foram 40 crianças infectadas pelo HIV e com carga viral menor que 5 mil cópias. Não, Foi para o seu nome. É. É. É, então, ok, qual das duas que falou isso? Ela queria entender, 40 crianças infectadas pelo HIV e com carga viral menor que 5 mil cópias? Seu nome foi? Isso? Não, eu Explica. Acho que, eu acho que não foi, não foi bem isso, não é, não é isso, não. É que nós encaminhamos esse ofício tá, para todas as GVs, porque essas 40, 40 crianças que foram detectadas no sistema do CICEL, elas são infectadas e não tem é, não tem notificação no Sinam. Então a gente pediu para os GVEs olharem, né, é, e, e verificarem se o, o que estava que acontecendo. Algumas vezes é erro do cadastro também, tá? E a gente pede para cada GVE dar, dar uma olhadinha e, e consertar a questão do cadastro no Siscel porque senão ela vai ser sempre saindo errada. e aí a gente não consegue não consegue consertar esses dados uh, para essa é para o seu nome também tem a enviar a ficha somente após encerrar ou durante a investigação da criança exposta esse é o fluxo não a gente pede para encaminhar a ficha é, Assim que ela colher pelo menos a segunda carga viral, tá? Porque senão, é, muitas vezes, e depois mandar de novo quando completar o encerramento, porque é, a, a gente não, não tem recebido ficha e muitas vezes é esquecido todo, todo o, o resto, tá? Porque ali na, na investigação, nós pedimos também os dados da gestação, né? E, e se ela tomou antirretroviral assim que ela foi, a, a mãe está na maternidade, né? assim que ele foi recém-nascido. Recém então é importante já mandar, pelo menos com uma carga viral ou, ou a segunda, para a gente conseguir saber a, aonde que tá, aonde que estão essas crianças porque é só depois de um ano que, que vocês têm a sorologia. E eu acho importante mandar antes essas fichas para nós. Quanto antes mandar, melhor. É, exato. E só para ressaltar, tem que notificar no Sinan a parte da identificação da criança, tá? notificou no Sinan a parte da identificação é a notificação depois manda a cópia da ficha é, o estado de São Paulo tem trabalhado com isso desde 2007 quando teve a separação das fichas do Sinan o estado de São Paulo montou um banco paralelo de crianças expostas dessas crianças aí para não perder informação e é importante que vocês façam isso porque o município que não tiver condição de fazer isso Pode entrar em contato com a vigilância do estado. O estado fornece o banco para eles, para o município. Então é importante vocês saberem disso, porque a hora que o município quiser pedir certificação, ele pode entrar em contato com a vigilância e, e ter uma cópia desse banco para olhar essas informações suas, entendeu? Então é muito importante que vocês mantenham essas fichas com cópia e mandem para a gente no programa vigilância epidemiológica do programa estadual de STIs. É, mais uma pergunta. Vocês têm uma sugestão de resumo de alta de maternidade de crianças expostas? Então, tem, viu assim, gente? Eu até estava tentando colocar aqui. É, eu não sei se eu consigo compartilhar de novo a minha tela, mas eu coloquei. Eu consigo compartilhar a minha tela? Compartilha para mim o último, depois do obrigada, no último slide que eu quero mostrar para vocês rapidamente, para que o pessoal lembre. Isso, agora depois do obrigada, próxima. Essa aí. Vamos ver se vocês estão conseguindo enxergar. Só um minutinho, que eles estão fazendo o favor aqui de compartilhar. Peguei todo mundo de surpresa. Aqui. Gente, o Ministério da Saúde, nesse PCDT de 2014, tá? Que é o protocolo clínico de diretrizes e terapêuticas, está no site do Ministério, esse PCDT de 2014. Eu coloquei aqui um pedaço. Ele tem ainda o restinho dele que estava na outra página, mas é só para mostrar para vocês. Ele soltou uma sugestão de resumo de alta da maternidade que a gente achou muito bom, tá? A gente vai fazer o ano que vem um, um guia de bolso. Para a transmissão vertical do HIV e provavelmente a gente vai incluir até esse, claro, incluir e atualizar, né? Porque teve algumas mudanças de protocolo de profilaxia de criança exposta, tá saindo o protocolo agora com três drogas, né? Não tem só nevirapina, então é, é, tem essa diferença. Mas dá para quem quiser utilizar esse esse protocolo, esse modelo aqui e adaptar para o novo protocolo de profilaxia de criança, tá? Porque aqui ele fala da nevirapina, do AZT e tal, mas aí a gente vai vai ter que atualizar para o novo protocolo de profilaxia de criança exposta. Mas ele tem essa sugestão que eu acho bem interessante é, trabalhar. A gente provavelmente vai fazer essa atualização o ano que vem, quando a gente for fazer uma um, o guia de bolso para a transmissão vertical do HIV. Esse ano a proposta é atualizar o guia de bolso da transmissão vertical da sífilis e para o ano que vem, 2023, atualizar... atualizar não, fazer um guia de bolso para a transmissão vertical do HIV. Pode descompartilhar, por favor, só para lembrar. A Milva quer falar um pouquinho da quebra de sigilo novamente? Pode falar, Milva. Oi, gente, eu fiquei aqui pensando, porque eu respondi muito rapidamente. É, então, só fazer algumas considerações, tá? Pode quebrar o sigilo, mas isso não pode, não é uma coisa leviana não é assim, ah, é... É parceiro de mulher grávida, pronto, eu já vou quebrar o sigilo, tá? Primeira coisa, tem que tentar convencer o parceiro e ter isso registrado em prontuário a contar o diagnóstico. Segundo, é importante olhar a carga viral. Lembrem-se, nós estamos em um momento né, de indetectável igual a intransmissível, então. É, após seis meses de indetectabilidade, isso não caracterizaria mais risco de vida. Então, vamos tomar um certo cuidado, é possível abrir, mas não é que é para abrir em todos os casos, diagnóstico, só esse adendo que eu queria dar, carne. Obrigada, Milva. Então, aí vem uma pergunta que era lá em cima, quando faz a notificação uh, do HIV e da AIDS. Né? Então, a pessoa vai ter dois números de sinan, é, vai, vai ter dois números de Sinan, um Sinan para o HIV e um Sinan para AIDS. E o que, que acontece? Quem conhece, quem trabalha bastante com o Sinan, sabe que quando você notifica o Sinan HIV, ele ele fecha, ele tem um, um critério, o campo critério, ele vai ter o critério 901, se eu não estou enganada, é como HIV. A memória ainda está boa, né, seu nome? 901 é HIV. E quando ele fecha como AIDS, o critério dele vai ser 100. Dependendo da, da, da se for uh, com, a, com a classificação de AIDS, ou vai ser 600, se é critério óbito. Então, ele tem um outro uh, código de critério. Então, a gente consegue identificar as fichas que foram notificadas como HIV e as que foram notificadas como AIDS. E ele vai ter dois números de Sinan, sim. Tá? Então, é importante saber disso. Tá? outra pergunta mulheres que estão com carga viral indetectável não precisam apenas se estiver falha terapêutica fazer genotipagem na verdade assim precisa se é a primeira vez que você faz o diagnóstico dela entendeu então assim você só vai fazer genotipagem naquelas mulheres que você nunca usou tarde, ela né naíve de tarde você faz o diagnóstico do HIV agora no pré-natal ela não sabia que ela era HIV positiva, a gente colhe, tem que colher a genotipagem pré-tratamento, ela nunca usou nem uma tarve, então você colhe a genotipagem e entra com uma tarde. depois você avalia se avalia se tinha alguma resistência à tarve ou não, se tiver que fazer mudança de esquema. Agora, a mulher que já está em uso de carga de, de, de TARV, já era HIV positiva, estava em uso de TARV, está com carga viral indetectável, não vai fazer genotipagem. Você só vai fazer genotipagem se ela apresentar uma carga viral maior que 500 cópias, porque aí pode ser uma falha terapêutica, e aí você talvez precisa é, é, rever o esquema dela, tá? Então, é, a indicação é diferente para quem é multiexperimentada que a gente chama, que são as mulheres já HIV positivas em uso de TARV, e as mulheres que fazem o diagnóstico que nunca tomaram tarve na vida, tá? Então, tem essa diferença. Aí tem uma pergunta aqui, perspectiva de simplificação de TARV para a prevenção da transmissão vertical. Olha, se você está pensando na simplificação da profilaxia do bebê, não tem, é assim, pelo contrário. A, a, o bebê de risco agora vai tomar três drogas. Se ele for classificado como um bebê de risco, a terapia vai ser com três drogas, tá? Agora, se você, para gestante, aí depois se a Milva quiser comentar, mas que eu vejo não, não tem nada de simplificação nesse momento que eu saiba. Milva quer completar? Eu tá. É isso. Ah, o indivíduo que fez exame de HIV em laboratórios particulares, a vigilância ou o SIS pode procurar essa pessoa? Bom, normalmente a gente pede para que o indivíduo que faz o exame em laboratório particular que a vigilância entre em contato com o médico que solicitou o exame. E entre em contato com o médico e pede para o médico fazer a notificação. Conversa com o colega que notificou a pessoa, né? Para poder obter mais informações e pede para ele fazer a notificação. A gente Tende a não fazer essa, esse contato direto com essa pessoa que fez o exame, tá? Então, até por conta dessa questão do sigilo e tudo mais, a gente pede sempre a conversar com o médico, que é o médico, é o médico do paciente. Aí tem uma pergunta aqui: essa ficha é igual para todos os estados? Bom, se está se referindo à ficha do Sinan, sim, ela é nacional, a ficha do Sinan é nacional. Tá? A ficha da criança exposta que a gente usa no Estado de São Paulo também é uma ficha que foi proposta pelo Ministério da Saúde, só que o Estado de São Paulo acrescentou alguns itens a mais, né? seu nome nessa ficha, você quer comentar? Não, é, é, é basicamente igual. Não tem, não tem muita diferença não, Carmen, é bem parecida com a nossa, só os códigos lá que são diferentes, mas está mas tá, é bem... É bem parecida com a nossa. E, e eu eu pego as informações deles, ele, é, o município encaminha para a gente as informações, para a gente completar os dados lá na, na nossa, no nosso banco. É, então a gente estava falando, a ficha é a mesma, a diferença é que o Estado de São Paulo, ele acrescentou uns campos a mais para a ficha da criança exposta, que está embaixo, e aí foi colocado, inclusive, num quadrado escrito assim, dados para o Estado de São Paulo, porque ele incorporou uns campos a mais. Mas a ficha foi uma ficha proposta pelo Ministério da Saúde, Ela, vocês não acham essa ficha no Sinan, porque como o Sinan da criança exposta... Não tem a ficha de investigação, ele não coloca disponível no sistema lá para vocês pegarem essa ficha da criança exposta. Geralmente, as vigilâncias epidemiológicas é que tem, por aquele momento do passado que foi encaminhada essa ficha da criança exposta. Então, infelizmente, como ela não está no SINAM, a parte da investigação, é como se essa ficha não existisse. Né? É uma pena, porque é, a gente usa e, e, e trabalha com ela, mas o, o, o Ministério não, não usa, é só a parte da notificação, e a parte da notificação é aquela parte geral da ficha de qualquer Sinan para qualquer agravo, né? então é importante saber disso, que essa ficha não estará disponível no site do Sinan. Então, tem que falar com as vigilâncias epidemiológicas dos municípios. Quem não tiver, se for do estado de São Paulo, entre em contato com a gente, com a vigilância nossa, que é seu nome, encaminha uma cópia da ficha para reprodução uh, de vocês. E deve estar na página do site do tem, CRT, tem, né? Tem Fala aí, Filma. Tem no site do CRT, tá? na, na parte da, da vigilância epidemiológica, é, nós, nós disponibilizamos uma, um, um PDF dessa ficha, sim tem lá no, no site do CRT. Programa estadual. Outra pergunta. Mulheres que estão com carga viral, isso aqui já foi. É, vamos lá. Quando a sorologia, quando a sorologia laboratorial do HIV está reagente, aos 12 meses, é possível aguardar até os 18 meses para uma nova sorologia? Se aos 18, bom, primeiro vamos fazer por aqui, primeiro, sim. Se você faz a sorologia, se a criança tem duas cargas virais indetectáveis, tá? Você vai fazer a sorologia a partir dos 12 meses. Se com 12 meses você faz a sorologia, ela dá ainda reagente para o HIV você vai aguardar até os 18 meses e fazer uma nova sorologia porque ainda pode ser passagem de anticorpo materno é um número pequeno que fica positivo ainda aos 12 meses tá mas você tem que aguardar até os 18 meses e repetir se ela tiver duas cargas virais indetectáveis tá se aos 18 meses ela permanece reagente Aí, é, aí daí sim é necessário colher uma nova carga viral, um DNA proviral, eu recomendo. Eu acho que é importante, porque assim, aos 18 meses, teoricamente, se ela ainda está positiva, alguma coisa aconteceu, né? Então, é, se ela tinha carga viral indetectável antes, tem até que avaliar se essa criança foi amamentada, o que, que aconteceu aí nesse período. Por isso que o segmento é importantíssimo manter essa criança em acompanhamento, tá? Então, aí, aí já é. Aí sugiro que se colha novas cargas virais e avalie. Criança com duas cargas virais acima de 5 mil cópias, nem precisa fazer sorologia, você já fecha como caso infectado, tá? Mas a criança é, que tem duas cargas virais indetectáveis, não. E também tem a recomendação de carga viral com 4 mil cópias, você fazer o DNA proviral, né, Milva? Quer comentar um pouquinho sobre isso não, também? Você já então? falou tudo, total. Então tá bom. Vamos lá. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui. Essa aqui já foi. Deixa eu ver se tem mais alguma pergunta aqui. Aí o pessoal está falando que excelente aula, a metodologia foi muito completa e com informações importantes esclarecedoras, excelente evento, parabéns, a gente agradece todos os cumprimentos que vocês dão para nós. Assim, a gente fica com o ego bem inflado, a gente adora, fica motivado para voltar aqui e falar de novo com vocês, né, Milva? Né, é seu nome. A gente fica super animado, vocês podem elogiar bastante, a sala de situação adora também, porque ela ficam aqui rindo da gente. A gente fala essas boboseiras todas também, de que a gente gosta também, claro, a gente gosta também de receber elogio, né? Aí, a, aí, deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui, né? Tem alguma deliberação ou consulta aos conselhos profissionais sobre a questão da quebra de sigilo? Mil, você sabe se tem? Eu desconheço, é, não sei se a Milva sabe. Eu não sei de nenhuma consulta específica com, com essa relação. Lendo o Código de Ética Médica, você consegue achar é, aonde estão os artigos que autorizam a, a abertura de diagnóstico, não, não especificamente do HIV, mas de qualquer outro diagnóstico. Aí outra outro comentário aqui da Luana Bertolino, né? Se estiver tendo queda de titulação, possivelmente vai negativar e deve ser um soro com um soro reversor tardio. Sim, é verdade, isso pode acontecer sim, né? Mas tem que monitorar, né, gente? Tem que monitorar porque eu sempre fico assim, é, com o pediatra, né? Eu falo que eu sou excessivamente zelosa, né? Eu fico assim tentando ver se realmente a mamãe não amamentou nenhuma vez, sabe? Tem que ficar com os olhinhos bem atento nessa criança e ver está tudo certinho, tá? É provável realmente que ela vai, pode ser um soro reversor tardio, então isso pode acontecer sim, tá? Mas é sempre bom não perder a criança é, de vista, tá? Deixa eu ver. Mais informações importantes. Parabéns pelo evento, mas o protocolo é de fato coletar o DNA proviral, que é que, que ela comentou aqui que eu também acho que tem que fazer, né? Que você mesmo que você você saiba que está caindo, você tem que fazer o DNA proviral mesmo. Eu acho que é importante, tá? Parabéns, eh, parabéns pela web. Eh, tá vendo, parabéns, parabéns. Talvez tá a gente pede parabéns, o povo dá parabéns para nós. Então assim, muito obrigada. Eu acho que nós acabamos as perguntas, esgotamos as perguntas. Milva quer fazer uma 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 encerramento final aí da sua fala, Milva? Bom, eu gostaria de mais uma vez convidar todos os serviços de assistência especializada e todas as coordenações municipais de STIs. Se cadastrarem no que a conhecerem o SINC, a utilizar o SINC, é, é uma ferramenta bastante interessante. Claro, tem problemas, tem defeitos, tem, como qualquer coisa, a gente tem ainda algumas dificuldades com relação à duplicidade, ainda é, existem algumas coisas que precisam ser melhoradas, mas ele é um sistema muito dinâmico que vem crescendo bastante no decorrer do tempo, né? então. Reforçar esse convite, utilizem porque é realmente uma ferramenta boa, não é só porque é uma diretriz nacional que eu estou falando isso, não. A gente vem usando já desde 2014 e essa equipe está satisfeita com o andamento do SINC. Né? E lembrem-se, por favor, quando a gente divulgar o link é, da, do questionário das crianças, de preencherem, porque quem sabe com isso a gente consegue uh, reverter para alguma coisa positiva para as famílias e para as próprias crianças. Obrigada mais uma vez, Carmen. É isso. nome, sua fala final. Bom, pessoal, eu, eu só gostaria de pedir para vocês preencherem direitinho tá? Os, é, as notificações, a notificação de gestante, é, ficar de olho nessas gestantes, pegarem na mão delas, tá? Para que a gente não não tenha casos de criança infectada ou criança com HIV. E todas as. É, e e tem, que, tem que fazer as notificações direitinho, tá? De gestante, de criança, e fazer a investigação dessa criança, não perder essas crianças, tá? É, fazerem o seguimento delas direitinho. Até, até o encerramento do caso. E, e mandar a ficha para a gente, tá? Porque a gente vai cobrar de vocês também, tá? Vamos tentar, na medida do possível, chegar na, na eliminação da transmissão vertical. E começa ali, na gestante, na mulher, HIV, em idade gestacional, em idade fértil. A, a Socorro está perguntando se pode enviar a ficha de encerramento por e-mail. Pode, né? Posso, posso. Pode sim, gente. É assim, gente. é só você... É, eu deixei os e-mails lá do Epidêmio, tá? E qualquer coisa, pode ligar. A gente sempre tá lá para tentar... É, é, tentar ajudar vocês na medida do possível, tá? Que aí vocês também ajudam a gente aqui no programa. A Cláudia Amaral Andrade falou assim, maravilhoso estar aqui aprendendo com vocês, podem citar o protocolo para casos de co-infecção TBHIV, trabalho com diagnóstico em laboratório municipal, acho essa parceria entre setores fundamental. Sim, né, tem, é importante tudo isso sim, esses protocolos também, é, eu ainda vou falar um pouco mais aqui para maciar o nosso ego aqui, né? Fundamental lembrar na importância dos sistemas de informação e o cuidado longitudinal, parabéns. Eu também acho que é fundamental pensar na linha de cuidado completa, da grávida até o encerramento da criança, né? Momento maravilhoso de aprendizado, obrigado pela partilha. Uh, parabéns, vocês são ótimas, parabéns, vocês são nota mil. Uh, um, ótima apresentação. Parabéns a todas, excelente, muito esclarecedor. Parabéns pelas apresentações. Bom, a gente agradece todos os cumprimentos de vocês. A gente adora estar com vocês. A gente fica muito motivada. Eu mais uma vez gostaria de agradecer a Nilva e a Sonome por terem vindo aqui com a gente, né? A nossa próxima webinar, como eu falei, nós vamos ter quatro webinars de transmissão vertical. a gente vai entrar mais a fundo nas próximas. Essa primeira foi de vigilância. Agora as próximas vão ser um pouco mais clínicas clínicas, elas vão entrar um pouco mais a fundo na questão da gestante, da criança, né? Então, a próxima webinar vai ser no dia 11 de maio, das 9 às 11 e o tema será gestante HIV, tá? Nessa webinar, a gente vai tentar abordar a questão do pré-natal, triagem sorológica, manejo de gestantes experimentadas e não experimentadas durante o pré-natal, tá? Genotipagem, carga viral, CD4, TARV e acompanhamento das gestantes, manejo de gestante HIV durante o parto, definição de via de parto, carga viral no parto, uso do AZT injetável, sim ou não, quando. Né, usar ou não, inibição de lactação e segmento após o parto. Então, vai ser uma parte bem mais olhando para o cuidado, mais o manuseio de protocolo clínico da gestante HIV desde o seu diagnóstico. Então, não percam, coloquem na sua agenda, reservem a data, dia 11 de maio de 2022, para essa nossa próxima webinar. Tá? É, obrigada por estarem juntos. Eu estou feliz que eu tirei a máscara hoje para falar. Hoje eu pude tirar a máscara para falar, mas ela tá aqui, tá? Porque eu ainda não consigo sair da rua sem máscara, mas aqui para falar, tá todo mundo de máscara, menos eu. Mas eu agradeço, um beijo a todos no coração, feliz de estarem com vocês e qualquer coisa a gente está à disposição, tá bom? Beijo grande até a próxima.